Veja o resultado do parquinho de ontem, fazendo efeito hoje. Natashinha dormiu no pé do fogão. Oh, meu Deus. Na hora da mamãe fazer o gagal. Que menininha safada. Roncando? É? Tenha vergonha. Como é que o papai ronca? Como é? É mentira, viu? Teu pai vai ver, viu? Papai dorme assim, é? Ai. Olha, amor, ela imitando tudo dormindo, viu? Mostrar o papai, viu?